embaixo lá que eu escutei um barulho lá na cozinha. Vamos lá comigo lá. Ver o que que é. Tem lá na cozinha. Escutei um barulho. Essa hora da madrugada com barulho na cozinha. Vai eu na frente? Ah, tá com medo de quê? Vambora. Não, você vai ficar com medo? Papai tá aqui, tô com um chinelo na mão. Barulho na cozinha. Ali, vamos. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Os seus brinquedos aí que eles estão fazendo. Olha aqui, ó. Olha aí o que eles fizeram. Desceram aqui, ó, aí, ó. Olha, ó, o ursão ajudando o outro a subir, a boneca entrar na geladeira. Olha só. Olha que bagunça, olha lá. Comendo o bolo todo. É, olha aí, olha só. Vê se pode um negócio desse, filho. Aí, ó, tudo comendo bolo aí, ó. Olha só, fazendo gastar a luz, ó. Tudo, ó, geladeira aberta. Bora, vamos tirar ele daí. Dá tchau pra mim aqui.